Aí pessoal, a gente tá nessa pousada aqui, Pousada Paraíso. Eu tô indo aqui na Basílica, bem pertinho aqui da Basílica, mostrar a vocês um carro que tem lá em frente, beleza? Daqui acho que é 2 quarteirões à frente. Mostro pra vocês um carro que tem lá, uma Apache VIP 2 que eu vi ontem quando eu fui guardar o carro. O pessoal saiu já pra um passeio, eu fiquei ali lavando uma roupa, né? Não sei como é que eu vou secar com esse tempo chovendo bastante. E vou mostrar pra vocês lá o carro, beleza? Daqui a pouquinho a gente volta aqui. Ela fica logo aqui a 2 quarteirões. Estacionamento onde guarda os ônibus. Tem um ônibus lá que eu queria mostrar pra vocês. Então, pessoal, aqui é a Basílica, né? Eu não tô lembrado o nome. Aqui é onde os carros que vêm ficam guardados. E esse carro aqui que eu queria mostrar pra vocês, a Apache VIP 2. Eu acho que é um Mercedes. Eu vi ontem à noite, não vi ele direito. Puxa a placa aí, galera, pra ver de onde ele foi. Eu acho que é um carro aqui, tá até com pneu vazio. Carro aqui da paróquia. Muito bonito esse carro. Bem arrumadinho. E mais aqui à frente, estão vendo aí a Basílica. Galera, ia levantar o drone aqui pra vocês darem uma olhadinha, mas chovendo assim não tem nem como. Eu acho que esse carro aqui foi de alguma empresa aqui de Goiânia mesmo, né? Destino ali na porta traseira. Deixa eu ver aqui ele aqui por dentro. É um Mercedes, Mercedão. 1722, eu acho que é. É isso aí. Vou abrindo aqui. Não tem ninguém aqui, mas eu vou entrando. Daqui a pouco vai dizer, cara, sai daí. Daqui a pouco chega o dono. Pois é, galera, esse carro eu vi ele ontem, com essa pintura aqui da paróquia. Eu vou mostrar pra galera aqui, aproveitar que a gente tá começando aí o nosso 5º episódio da série. Hoje é sábado. A gente está saindo aí por volta depois da janta. A gente vai estar saindo para o estado de São Paulo, para Aparecida. Ou é Aparecida ou é São Carlos, pessoal? Não sei ainda. Eu estava estudando ontem o trajeto, nem lembro mais qual é a cidade que a gente vai. Mas é isso aí, beleza, galera? Então, se inicia aí nosso 5º episódio. Mais tarde a gente vai pegar a noite toda aí, mostrar pra vocês nossos destinos. E esse lindo Apache VIP 2 aí, ó. Deixa eu ver se abre aqui a traseira. Abre não. Mas dá pra ver que ele era... É um carro com... A configuração aqui do cobrador na parte traseira, né? Embarque pela porta traseira. Beleza? Valeu, galera. Vamos lá e até mais tarde. Então, pessoal, eu vi aqui o nome. É Basílica Divino Pai Eterno. Beleza? Basílica Divino Pai Eterno. O carro fica ali. A Basílica mais à frente. E aqui é a casa dos padres, né? Dos bispos. Beleza? Acabamos de fazer o embarque aqui em frente à pousada. Estamos de saída para o pessoal jantar. São 8 horas da noite. O pessoal jantando, a gente segue aí sentido Cachoeira Paulista, beleza? São pouco mais de 1000 quilômetros. Vamos rodar a noite toda aí. E vocês vão nos acompanhando aí, encerrando o 5º episódio. Eu tô meio aperreado aqui que eu não tô nem lembrando mais, mas é o 5º episódio hoje, beleza? Vamos lá, galera. Nos acompanha aí mais uma vez, eu vou começar levando aqui, nosso parceiro vai descansando, a gente descansou bem hoje o dia, e vamos que vamos. E aí, galerinha, estamos saindo aqui de Trindade, vamos
8 até Aparecida do Goiás, beleza? Seguindo aqui, são 9:30 da noite. Assumi aqui o volante e vamos que vamos. A noite é uma criança, tapetão preto aí pela frente. Acessando aqui a BR-060, aqui a gente vai seguir aqui até a 040, para lá na frente, depois de Aparecida do Goiás, pegar a BR-153, sentido Uberlândia, beleza? Vamos lá, vamos que vamos, a noite é uma criança. Passando aqui a BR-153 para dar início aqui a nosso acesso aqui a São Paulo, ao estado de São Paulo. Isso aí aqui mais ou menos o quilômetro 510 no estado do Goiás ainda, beleza? Que recebe aí, olha aí as plaquinhas aí. Mais pra frente, tá ali. Certo? Certo. Vou dar um puxo aqui, galera, pra baixo C. Daqui a pouquinho a gente volta. Agora sim, pessoal, é a BR-153. Seguir aqui até passar o estado de Minas Gerais, lá na BR-365, pegar a esquerda sentido Uberlândia e Uberaba, beleza? BRzinha show de bola, pelo menos até aqui duplicada, e vamos que vamos. Daqui a pouquinho a gente vai encerrar o nosso quinto episódio aí e já entrar para o sexto dia da nossa aventura aí pelo Brasil, beleza? Vamos lá, vamos que vamos. Chegar na fronteira dos estados aí, vamos dar uma paradinha para fazer aquele registro.
do episódio. Eu ia tentar chegar lá na divisa de Minas Gerais com Goiás, beleza? Mas não vai dar. Já é aí 5 para meia-noite. Então já está se encerrando aí o nosso dia. E você nos acompanhou aí até aqui, beleza? Então vai ficar para o próximo episódio. Nosso amigo de Assis já foi descansar. Estou aqui só na cabine. E acabamos de passar aqui do município de Morrinhos, aqui ainda no estado do Goiás. Então, vamos lá encerrando nosso episódio.